Hoje dia 13, sexta-feira de março, e a chuva começou a cair. A esposa, coitada, estava ali lixando aqui a nossa cadeira aqui de jardim e começou a chuva. Teve que dar um tempo, parar, mas tá aí, ó. Chuvinha até boa, mas já tá chovendo demais. Falaram que domingo a chuva melhora, né? Para. Vamos ver, vamos esperar. Tô querendo cortar a grama que tá alta beça, mas não para de chover. Ah, valeu. Vamos aí.